Olha o engarrafamento aqui na Serra da Azarara. A ambulância aí. Ambulância pra caramba. Então isso foi feio, hein? A ambulância aí. Engarrafamento no Morro da Azarara, no começo da subida. E um repique de mão. Escuta o repique de mão. Se botar o língua da sogra dele, vai lá na frente e volta. Chama. Chama? Não é mãe de vocês, não, hein? Tudo engarrafado, né? Acidente feio aqui na Serra da Azarara. Tudo engarrafado. Tô escutando um som aqui, escuta o barulho, escuta o pancadão. Fala.